põe em ordem a sua saúde, como está a sua saúde? Quanto você tem se importado ou se dedicado para a sua condição física, emocional, psicológica? É impressionante a quantidade de pessoas doentes, que não empregam nenhum cuidado à sua saúde isso é muito grave, muito sério e está ligadíssimo a nossa fé não desassocia o físico do espiritual não porque isso aí foram os gnósticos os, os docetistas quiseram fazer no primeiro século desassociar o corpo físico de Jesus da sua alma. Eu vou mostrar algumas estatísticas para estimular você a pôr em ordem a sua saúde. as doenças mais comuns entre os brasileiros são mais ou menos, quase 10. Diabetes, hipertensão, Alzheimer, depressão, AVC, colesterol alto, câncer, asma e obesidade. Vou ler alguns números aqui para que você tenha ideia do que está acontecendo e para que você volte no culto que vem vivo. Diabetes: Mundialmente, o diabetes se tornou um sério problema de saúde pública. Por exemplo, em 2000, a estimativa global de adultos vivendo com diabetes era de 151 milhões. Em 2009, havia crescido para 285 milhões. Em 2020, subiu para assombrosos 463 milhões. Meio bilhão de pessoas vivendo com diabetes. Isso com adultos. Além disso, mais de um milhão de crianças e adolescentes com menos de 20 anos apresentam diabetes do tipo 1. O Brasil é o quinto país em incidência de diabetes no mundo, com 16 milhões de doentes, adultos que vão de 20 a 79 anos, perdendo apenas para a China, Índia, Estados Unidos e Paquistão. A estimativa da incidência da doença no Brasil, nos próximos anos, chegará a quase 30 milhões. Qual a causa? A crescente prevalência de diabetes em todo o mundo é impulsionado por obesidade. Dietas não saudáveis e falta de atividade física. A diabetes é a sexta causa de mortalidade nas Américas e foi responsável por mais de 284 mil mortes apenas em 2019. E você vai ver que todas as doenças estão ligadas a uma alimentação ruim e a falta de exercícios físicos. Diabetes. Outra doença muito comum no Brasil, a obesidade. Preste atenção nisso. Hoje, comer mata mais do que não comer. Comer mata mais que a fome. Hoje as pessoas estão morrendo mais de comer do que ficar sem comer. Esse estudo mostrou que a desnutrição, que em 1990 estava no primeiro lugar no ranking das doenças, que mais tirava anos de vida, mostrou que nos dias atuais ela caiu para o oitavo lugar. Em compensação, a obesidade subiu de décimo para sexto. Então se mata mais de comer do que se ficar sem comer. A obesidade. Segundo a Organização Mundial de Saúde, a obesidade é um dos maiores problemas de saúde pública do mundo. A instituição afirma que até 2025. 2,3 bilhões de adultos estarão acima do peso e mais de 700 milhões está de obesidade o excesso de peso causou 3 milhões de mortes em 2010 número três vezes maior que as mortes causadas por desnutrição no brasil existe aproximadamente 50 milhões de obesos essa é considerada uma doença crônica definida pela Organização Mundial de Saúde. Essa condição ainda tem crescido entre o público infantil. De acordo com o relatório Mundial de Obesidade, só no Brasil existem quase 8 milhões de crianças obesas, afetando 23% nas faixas de 5 a 9 anos e 18% de 10 a 19 anos. Você já viu as pessoas, caras inchadas, fora do peso? Qualquer uma, passou de 20 anos, 20, 21, as pessoas completamente fora do peso. E é considerado pela Organização Mundial de Saúde uma doença. Diabetes é uma doença que tem a ver com nutrição, comer demais, excesso de carboidrato, açúcar e falta de exercício. Obesidade, a mesma coisa, comer demais, comer compulsivamente. Comer é, é uma alimentação sem nenhuma educação alimentar e falta também de exercício. As pessoas estão inchadas, inflamadas, doentes. Às vezes essas obesidades não é nem a comilança. Come se tão mal que o corpo está inflamado. Essas pessoas estão inchadas, doentes. mãos, mãos dedos inchados. Rostos inchados, crianças, pais que não têm a menor noção, filhos, mas assim, estão muito acima do peso, doentes. AVC, o acidente vascular cerebral, o derrame, né? De acordo com este mesmo banco de dados, já matou, no início do ano, 87 mil brasileiros. O número equivale à média de 12 óbitos por hora. Ou 307 vítimas fatais por dia, tornando o AVC novamente a principal causa de morte aqui no Brasil. Existem dois tipos de acidentes vasculares cere cerebrais, o hemorrágico e o isquêmico. Ambos, presta atenção, podem causar sequelas irreversíveis aos neurônios, que vão desde a perda de movimentos e da fala, e até mesmo o risco de morte. Dados do Ministério da Saúde apontam que no Brasil cerca de 14 milhões de pessoas têm alguma doença cardiovascular. Causa: má alimentação, sedentarismo, aumento de peso, diabetes. Por isso se morre de derrame. Câncer. O último levantamento da Organização Mundial de Saúde revela que quase 10 milhões de pessoas morrem todos os anos. Por causa dos diferentes tipos de tumores malignos. Os cinco tipos de câncer mais comuns são mama, pulmão, colo retal, próstata e o de pele. Dados do Instituto Nacional de Câncer estimam que existam 704 mil casos novos de câncer no Brasil por ano. Atualmente, de 30 a 50% dos casos poderiam ser evitados, reduzindo fatores de risco, como obesidade, baixo consumo de frutas e vegetais, falta de atividade física, além do consumo excessivo de álcool, realizar mamografia anualmente e a, part, a partir dos 40 anos, nesse caso para mulheres. Além disso, é fundamental manter o hábito das consultas e exames de rotina. Você viu? 10 milhões. De pessoas morrem por câncer todos os anos. 750 mil casos ocorrem no Brasil. De 30 a 50% dos casos de câncer poderiam ser evitados. Como? Tendo uma qualidade de saúde melhor. Cuidando da alimentação. Fazendo exercícios. Ou seja, se preocupando com essa parte. Portanto, põe tua saúde em ordem. Põe teu corpo em ordem. Hipertensão: o número de adultos com hipertensão entre 30 a 80 anos aumentou de 650 milhões para 1 bilhão 280 milhões nos últimos anos. De acordo com a OMS, quase metade dessas pessoas nem sabia que estava nessa condição. A hipertensão aumenta significativamente o risco de doenças cardíacas, cerebrais e renais. E é uma das principais causas de morte e doenças em todo o mundo. Um dos grandes riscos da hipertensão é seu caráter silencioso. Em geral, a doença não apresenta sinais claros até que algum efeito mais grave ocorra como infarto. Quanta gente pertence? Qual é a causa? Mesma coisa: falta de atividade aeróbica durante a semana. Cardiologistas orientam também o consumo de mais verduras, frutas, legumes e, principalmente, a redução de ingestão de sal e produtos industrializados. Você sabia que eu tirei açúcar da minha vida faz dois anos? que eu tomo café preto, amargo, expresso, aquele de posto de caminhoneiro, que não é café, é galho de árvore com palito de fósforo torrado, moído, você bebe, bota esse trem aí, espumando, tão amargoso. tirei da minha vida, porque açúcar é de satanás, é do capeta, é, é do diabo... dois anos, óleo vegetal, é o que acende o fogo do inferno... No uso, margarina, nem o cão suporta margarina. Bota lá no chão da sua casa, bota lá para você ver esterco, cremento, titica de gato, galinha, e, e bota margarina. Os ratos, barata, bicho, vai tudo no cocô, mas não vai na margarina. Mas nós, os inteligentes, os, melhor, os burros, vai na margarina. Ela só precisa de um elemento para virar plástico. Você come um quase plástico. E come quando com margarina, vai plastificando as suas artérias. Mas ninguém se importa com isso. Bobagem. Alzheimer. No Brasil, cerca de 1 milhão e 200 mil pessoas vivem com alguma forma de demência. E 100 mil novos casos são diagnosticados por ano. Em todo mundo, o número chega a 50 milhões de pessoas. Segundo estimativas, os números poderão chegar, em 2030, a quase 100 milhões com Alzheimer. O Alzheimer é uma doença neurodegenerativa, progressiva, que impacta a memória, a linguagem e a percepção do mundo. Provoca alterações no comportamento, personalidade e no humor. Impressionante também o número. Isso não tinha. 30, 40, 50 anos atrás, pessoas com Alzheimer. Está ligado também à alimentação. Está ligado à falta de exercício físico. A quantidade de industrializados que nós ingerimos, produtos químicos cancerígenos, afetam o coração, afetam o cérebro, afetam a nossa parte. É, os pulmões. Também. Depressão. Depressão é um transtorno mental frequente. A depressão afeta 322 milhões de pessoas no mundo, segundo dados da OMS. De 2005 a 2015, esse número cresceu 18%. E, escute: a depressão está entre as doenças mais comuns entre os brasileiros. Brasileiros estão no ranking dos mais depressivos. É só você ver essa, essa moça. A, a, Ana Beatriz está fazendo um sucesso na internet, é porque todo mundo está louco, todo mundo está surtado. A psiquiatria, psicologia, psicoterapia nunca foram tão procuradas no Brasil, principalmente no pós-pandemia. Segundo dados da OMS, o Brasil é o país com maior prevalência de depressão na América Latina e o segundo maior com maior prevalência nas Américas, ficando atrás só dos Estados Unidos. Esse problema afeta quase 15 milhões de brasileiros. E você sabia que 40% das pessoas que têm depressão não sabe que tem? Pensa que está triste, que está indisposta. Isso é uma doença. Quantas não vivem cativas dos doenças na alma um ano, dois, dez, vinte, sem saber tratar, sem saber diagnosticar, e vivem, vivem um verdadeiro inferno, um cativeiro, uma prisão. e... e, e, e não sabem que tem tratamento. Tem tratamento. E a ansiedade que está coladinha na depressão, em 2019, acometeu 18 milhões de brasileiros. E hoje, mais de 10% da, da população convive com esse transtorno. E a ansiedade. O Brasil está com o maior número de pessoas em um país no mundo. Ansiedade. Ansiedade, depressão e estresse. Eu já disse aqui uma vez que a Organização Mundial de Saúde falou que há alguns anos cada um vai ter pelo menos uma das três. Nós somos uma geração doente. Nós comemos veneno, dormimos pouco, nós somos imergidos. Nos eletrônicos, que cansam a nosso, o nosso processamento mental, nós não, nós não praticamos atividades físicas, não descansamos o suficiente, somos uma geração doente. Muitos especialistas dizem assim: você sabia que nos Estados Unidos e no Brasil. 80% do dinheiro destinado à saúde é gasto nos dois últimos anos de vida? É UTI, CTI, é hospital, é quando está ali só a carcaça. Por quê? Porque não se gasta com a saúde, se gasta com a doença. As pessoas não se previnem, não se cuidam. Irmãos, cuidem da sua saúde. A Bíblia fala de saúde. Não sei porque o senhor está falando de saúde, de corpo. Fala. A terceira carta de João, verso 1 e 2 diz assim: O presbítero amado gaio, a quem amo na verdade. Amado, oro para que você tenha boa saúde. Desejo de João para gaio, torando pela sua saúde. Paulo a Timóteo, capítulo 5, 1 Timóteo 5, 23, diz assim: Não continueis a beber somente água. Use um pouco de vinho. Por causa do seu estômago e das tuas frequentes enfermidades. Cuida da tua saúde, Timóteo. Cuida da tua saúde, Gaio. Portanto, irmãos, põe em ordem, em ordem a tua saúde. Qual a última vez você parou para fazer um check-up? Medir sua pressão, seu sangue, urina, seu peso. Segundo dados da OMS, cerca, olha só, presta atenção, cerca de 3 milhões e 200 mil pessoas no mundo morrem todo ano por, causa, por, por causas relacionadas à insuficiência do movimento. E esse número pode chegar a 5 milhões. O que, que é isso, Insu, é, é, insuficiência do movimento? Sedentarismo. Segundo dados do IBGE, cerca de 47% dos brasileiros são sedentários. Metade dos brasileiros não praticam atividade física nenhuma. O que é sedentarismo? Falta ou redução de atividades. E a Organização Mundial de Saúde fala que se você não dá pelo menos 5 mil passos por dia, você é sedentário. como é? 5 mil? Ah, eu dou, eu vou dar cama para a sala, da sala para a garagem. Beleza. 15, quanto que falta? Falta 4.985. 5 mil passos. Ou seja. Então nós vemos aqui. Muita gente está doente por causa do ócio, do sedentarismo. Antigamente, como é que era a música? Lata d'água na cabeça, lá vai Maria. A Maria não quer saber mais de lata d'água, não. A Maria. O Zezinho, você dava dois cruzeiros para ele? Vai lá comprar. Cinco pão, 150 gramas de mortandela, menino. Pelo menos ir e voltar. Ele ia no mercado. Andava pelo menos ali um quilômetro e meio. Cadê agora? O bicho tem 16 anos, já é uma moto. Sedentarismo. Então, ok? Vamos novamente, ó. 3 milhões e meio de pessoas morrem. Por insuficiência do movimento. Falta do que fazer, de exercitar. No Brasil, 47% dos brasileiros são sedentários. Segundo, o homem também está morrendo pela boca. O que está mais matando hoje, não é a falta de comida, é comer os venenos. O que, que eu recomendo para você? Você deve procurar um nutricionista, regulamentar, regular a sua alimentação. Você deve procurar um profissional na área de educação física para você regulamentar, regular a sua atividade física. E deve procurar um profissional ou um ortomolecular para fazer um diagnóstico sobre a sua condição, seu físico e todas as áreas da sua vida. Põe em ordem tua saúde. Você está morrendo e não sabe. Você está comendo veneno. Você está acima do peso. Você está hipertenso. Diabético e não sabe.